gente, só fui dar uma voltinha com a Larissa. Oi, meninas! Oi, meninos! Tudo bem com vocês, gente? Esperamos muito que sim. Pessoal, no vídeo de hoje a gente resolveu fazer umas comprinhas, né, Dona Alessa? Sim. A gente foi lá na Dona Van, compramos bastante coisa bonitinha, mostramos tudo pra vocês e também mostramos o resto da nossa semana. Então, vem com a gente acompanhar. Bora! Vamos para a van, olê, olê, olá. Vamos para a van, gastar. Quem gosta de ir na van, levanta o dedo. Quem gosta de gastar, levanta o dedo. Essa é a parte que eu gosto. Essa parte que a mãe pira. Que linda, gente. Olha essa árvore. Chiqueirê, né, Alison? Coisa fofa, gente, eu amo. Ai, eu amei essas travessas. Meu Deus, eu preciso. Precisa nada. Preciso sim. Meu Deus, a minha casa... Gente, por que é tão caro, gente? Mas é lindo, maravilhoso, eu suportaria. Ai, meu Deus do céu. A mãe está pirando nesse exato momento com as coisas de casa e eu vou dar uma olhadinha nas roupas, porque eu sou dessa. Olha, gente, tá cheio de vestidinho aqui. Olha, bonitinhos, basiquinhos, sabe? Pretinho. R$59,00. Não tá caro esses vestidinhos assim, não. Tá cheio de roupa bonita. Olha só. Olha, quem gosta de saia, gente. Achei babado. Olha que bonito esse shorts também. Olha, gente, tem umas blusas, né, da Disney, tudo uma promoção. Na van, tudo que tem um balãozinho, ó, é porque tá na promoção. Gente, a gente compra geralmente os americanos, tudo aqui na van. Né, mãe?
A gente compra geralmente os americanos, tudo aqui. Americanos? Não, suplazinho é esse aqui. É um americano redondo, né? É. A gente... Olha, tá escrito americano, gente. Tá barato, hein? Tá bem barato aqui. Já fizemos algumas aquisições? Pouquinho só. Só um cadinho, né, mãe? Uhum. Uhum. Tchau, dona Van! Esse estacionamento é ótimo pra aprender a dirigir. É verdade, olha o tamanho do estacionamento. Agora é a parte que a gente sofre, porque tem que limpar tudo isso que a gente comprou. Gente, nós fomos numa loja e compramos essas duas coisinhas pra ver o que, que as gatas vão fazer, né, mãe? Uhum. Gente, isso aqui é um rato. Uma ratazana. A ratazana, né? O tamanho do bicho. Olha, olha minha mão para comparar. Olha o pintinho. Comprei um pintinho. Ah, dá corda também esse. Sim, esses dois dão corda. Eu achei que era de... De raça pra trás, mas tinha. Uhum. Tinha. Mas por que a gente não comprou aqui? Porque você preferiu esse. Ah, então tá bom. Vamos soltar o rato lá. Bora. Ó, vamos testar. O gato tá ali. Ai, o cachorro é tonto. Deixa os gatos ali. As duas ali. Manda mais pra cá. Ah, Liz, é muito bobinha. Deixa os gatos brincar, filha. Que podre. A Liz é muito louca. Será que a Liz estragou? Hã? Sai, Liz. Lady, para, você vai destruir o negócio, Lady. Meu Deus. Ai, gente. Ó, Larissa, ó. Vou soltar. Ignorou, gente. Eu entendi a suicida, cara. Ai, vou reclamar esse pintinho. Ó, ela fica. Vocês estão cheirando rato. Que é isso, mana? A Lady olhando pra mãe, que bonitinha. Ai, gente, a Lady é uma figura, gente. Meu Deus do céu. Bom, gente, eu comprei esses dois ratinhos gordos, que eu achei a coisa mais linda. Alguém já se interessou. É, e comprei essa varinha aqui também. Essa varinha eu achei muito fofa, porque elas adoram, né? Tem que abrir aqui. Tem um elastiquinho, ó. Ô, Maia, o brinquedo do meu... Ai, que coisa mais bonita. Meu Deus, a Lady quer tudo pra ela. A Lady, para de ser assim. Tem que dividir. Vamos tirar o ratinho daqui? Ah, que bonito, bicho. Eu vocês. Mas a Leite tá muito metida, olha lá. Ai, você gravou? Aham. Olha lá. Ai, Leite, você tá muito faminha, Leite. Que coisa mais bonita. A Leite é um ser fácil de agradar. Né, Leitinha? Né, Leitinha? Lady, que é esse? Esse aqui tem pena. A Lady gosta de pena. Lady é um gato, gente. A gente só... Ó, oh, Jade. Não sabia. Jade, tem um rato aqui, Jade. Ó, Jade, tem um rato, filha. Olha lá, Maia. Olha lá, Maia. Meu Deus. Ai, gente, muito divertido. Brinca. Ah, que lindeira. Nossa, gente, o que é isso, gente? O que é esse cachorro, gente? Olha lá, a Maia, que bonitinho. Gostou do rato lilás. Olha que lindeza. E aquele gato ali, bem louco. Ela não gostou muito de brincar, não. Tudo bom? Ô, menina, vem aqui. Gente. Custou dinheiro pra esses ratos. Vamos brincar com os ratos. A Lady tá bem entretida com os brinquedos novos. Gente, tô chateada. Eu comprei os brinquedos. Olha ali que tá o gato. Dentro da caixa, maior felicidade. E o ratão que eu comprei, ela nem ligou. A outra ligou. Gente do céu. Vocês são assim também? Sai e compra coisinha pros bichinhos? É igual criança, né? Quando a gente tem criança pequena, a gente sai e sempre traz um mimo, né? E eu também. A gente tá com o rato. Olha isso, gente. Que doida. A Jade é muito louca. E a Lady, olha lá, tá correndo atrás da ratazana.
Gente, eu amei esse ratão. Olha lá. Larissa. A Larissa parece uma chaleira. Vamos lá. E a Leite catando o rato. Pega ali, Lari. Tem um rato, um ratinho, um ratão? O ratão tá aqui. Ratão? Vem aqui, ó. As duas estão gostando da Jade, a Leite e a Maia gostaram muito do ratão. Ai, gente, não vou mais trabalhar agora. Vamos só ficar brincando. Olha lá. A Leite tem 8 anos, é um bebê, né? Ela é brincalhona, olha lá. Uma gracinha, gente. Vou mostrar pra vocês as coisinhas que a gente comprou na rua. Ô, menina. E a outra vai ficar aqui. Vai ficar aqui pra sempre. Gato mais lindo da mãe. Ela, eu adoro uma caixa. Ah, uma linda. Olha que gostosa. Uhum, querida, gente. Né, meu amor? Essa pata quebrada. Fofa. Vou mostrar as coisas, Lari. Vamos. Gente, só fui dar uma voltinha com a Larissa. Larissa, abre aqui pra mostrar pra eles as coisas. Ai. Ah, gente, lá na minha lavanderia, eu tenho esse daqui, ó. Que eu gosto de colocar amaciante com álcool e água. Pra colocar, se vai passar uma roupa, alguma peça. Ou até mesmo pra limpar o tapete. É muito bom essa misturinha. Aí, o que tinha lá? Gente, olha essa escovinha, que coisa mais bonitinha. Isso. Tinha essa escovinha, nossa, e aqui é bem boa, bem forte pra limpar sapato, tênis, assim, né? E daí tinha essa outra assim também. E eu, claro que tive que comprar, né, gente? Comprei as duas pra colocar lá na lavanderia, bonitinho, pra combinar. Eu gosto de tudo assim, né? Com coisinha, com fufluzinho, né? Vocês sabem. Ó, fui lá, comprei 4 pratinhos de pizza desse aqui, que eu achei lindo. Em formato de pizza. Só comprei 4, né? Eu já tenho outros joguinhos. Muito bonitinho. Abre essa vasilha aqui, lá. Abro. Comprei uma travessinha que eu tenho certeza que a Tainá vai ter um treco quando ver. Vai pedir. Mãe, por que não comprou pra mim? Porque ela cabe no forninho. Gente, olha isso. Eu falei pra comprar 2. Muito bonitinha. Eu também pensei em fazer um escondidinho aqui ou uma mini lasanha. Deu marido leva lá pro serviço e assa no forninho que ele tem lá. Muito bonitinho. Essa é a sacolinha, gente. Comprei porque achei muito bonitinha. Arruma ela aí, Lari, pra gente ver. Muito fofa. Não sei o que eu vou colocar dentro ainda. Vou colocar um presentinho, uma lembrança. É. Ai, gente, mas muito fofo. Achei linda. Ah, esse aqui também que eu tava precisando de um menorzinho. Fica bem? Aham. Porque esses negócios, o processador de cordinha, gente, é muito top, né? Não tem como ficar sem na cozinha. Aí, se você quer fazer só uma cebola e um alho, olha o tamanho desse. A gente tem do maior também, né? Puxa a cordinha aí, Lari. Nossa, demonstrando. Demonstrando. Sem cebola, sem alho. Ah, a Larissa viu lá. Esse daqui, falou com certeza que a pai ia querer. Ó, é de silicone, né? Então, essa parte aqui, ó. É uma forminha de gelo, que a Tainá tava precisando. Mas em formato de coração, ainda rosa envelhecido. Que a pai ama, ela pira, né? É que a Tainá usa dela pra pôr tomate, molho de tomate, ah, sabe? Ah, verdade. E ela tá precisando até pôr gelo. Lari viu isso aqui, né? Esse disquinho pra tirar maquiagem, você sabe, ó. Ai, gente, pra passar tônico no rosto, é maravilhoso isso aqui. Gente, olha que lindo isso aqui. Quer tirar daqui, Lari, pra gente ver? Sim. Pra colocar um aromatizante aqui dentro, pra ficar um cheirinho bom. Até comprei um aromatizante. O cheiro não é lá aquela Brastemp, mas eu achei gostosinho. Tá lá aquela Brastemp. É, não é uma Brastemp. Mas vai ficar muito cheirosinho. Ali. Gente, comprei daí um desse aqui, ó. É sabonete líquido de erva doce, que eu gosto. Larissa pegou um desse aqui pra ela. Peguei uma oxigenada e também uma acetona. 3 incensos que a Lari ama, cheirinho de incenso, né, Lari? Ah, e lá tinha esses plastiquinhos aqui, muito baratinho, gente. Aí eu comprei, que vem é 3 quilos, né? Vem 50 unidades e saquinho de 3 quilos. Eu uso muito na cozinha isso aqui, nossa. Deixa aqui mais um papel desse, uma folha de alumínio, né? Esse aqui, gente, argila, que eu uso bastante quando vou fazer enfeitinho assim, né? Nos vasinhos de flor. Fita, que eu preciso pra colar as coisas. Olha, que bonitinho. Mostra aí, Lari. Nossa, mulher, foi uma opção meio difícil tirar assim. Gente, ó. Aprecie as pequenas coisas. Eu achei tão lindo, gente. Achei maravilhoso. Né, Lari? Sim. Vamos colocar um aromatizante. Vou ver onde eu vou pôr. Provavelmente eu vou pôr aqui na sala. Aqui do lado daquela, do baleiro. Perto do baleiro ali, que também é âmbar. A cor. Vai ficar muito bonita. Chique. Gente, e esses vasinhos aqui? Então, eu vou mostrar ali na varanda pra vocês que eu tenho os vasinhos vermelhos. Eu já tô enjoada deles, eles são bem velhinhos já. Daí a gente comprou 6 pra colocar ali. Eu achei muito lindo. Tem que só fazer o furinho aqui embaixo. Peço pro marido fazer com a furadeira. Aí eu vou colocar porque a gente vai envelopar aquela parte do armarinho. Então vai ficar super bonito. Branco com cinza. Sobrou lá. Tô descobrindo agora. A Larissa tá sabendo agora. Então daí vai ficar legal. Vou colocar lá só pra vocês darem uma olhada.
Ah, eu achei que a Lari já tinha gravado aqui, que ela comprou, mas ela vai mostrar aqui. Ai, gente. Gente, na Black Friday eu quero comprar uns produtos bem bons pra cabelo, da Forever Liss. Mas por enquanto, eu comprei esses daqui que são baratinhos, que o shampoo e condicionador tava R$16 aqui, né, mãe? Esse kit. Uhum. Olha só quanto shampoo. E é cheiroso? É bem cheiroso. Que bom. Quer cheirar? Quero. Abre aí. Eu acho que é cheiroso, na verdade nem cheirei. Nossa! Deixa eu ver. Nossa, gente, é muito bom o cheiro. Nossa, muito bom. Deu uma cafungada no negócio. Cafungada é boa, hein, gente? Sim. Comprei essas pirainhas. Ah, é porque as nossas estavam feias, né? A gente nem tinha, né? Porque tá tudo quebrado. Tudo quebrado, tá uma porcaria. O que é aquilo ali? Isso aqui é um lápis de olho pra aumentar os olhos. Então tá. Gente, olha o tamanho da cílio. Misericórdia, daqueles que bate um vento, vai para longe. Gente, eu uso muitos cílios grandes pra fazer os vídeos que eu faço lá no Instagram. E esse daqui também, outro Nossa cílio maravilhoso. Senhora. Eu tenho um desse aqui já, mas esse aqui é outro. Olha peso, esse, peso, no olho. Ah, nada, não dá nada. Máscara. Gente, eu adoro essas máscaras faciais. Essa aqui eu comprei pra mãe. Gente, a gente vai mostrar, a gente vai gravar. Eu a fazer... gente vai gente, mostrar. Gente, se vocês quiserem, eu faço um vídeo fazendo skincare na minha mãe, mas deixem aí nos comentários, por favor. Ai, meu Hashtag Deus. Alessa faz skincare. Tá bom, coloca aí, gente. É isso, eu comprei. Então, pessoal, sobrou desse daqui, né, que a gente envelopou a cozinha. O marido vai colocar aqui. Então, pensa, colocar os vasinhos cinza, ó. Vai ficar show de bola, gente. Porque eu tenho esses que são vermelhinhos, gente, mas esse aqui já tá tudo ressecado, tudo feio. Aí eu vou passar as florzinhas tudo pra cá. Olha que bonito que ficou vai bonitinho. Ficar. Essas daqui eu não gosto. Essas plantinhas. Não, essas aqui eu vou doar todas as plantinhas que estão feias. Vou colocar tudo novo, as violetinhas aqui. Vai ficar muito bonitinho na janela, né? Top. Gente, olha que lindo. Acho que eu vou pegar essas violetas que estão meio feinhas, tudo aqui. Vou mandar lá pra casa da minha cunhada. Elas colocam lá na varandinha. E essas aqui eu vou encher, ó. Vou colocar as 6 que eu comprei os vasinhos aqui. Vai ficar top, gente. Com essas plantinhas, né, Lari? Acho que vai ficar uma graça, né? Ai, meu Deus, tô apaixonada já. Bom, pessoal, eu fui lá na van, né? Na van é tipo o quarto da Larissa. Quando você vai lá no quarto da Larissa, sempre sai com uma toalha, um copo. Né, Larissa? Olha que palhaçada, gente. Então, essas toalhas estavam em promoção. Eu achei bem fininha, eu gosto delas, que seca rápido, né? Comprei 2. Pro lavabo aqui, que toda hora tem que trocar, né, gente? Então tem que ter bastante toalhinhas dessa de rosto. Gente, esses daqui que chama, ó, americano, chama suplá, né? A parte de baixo do suplá, que a gente usa aqui, né? É, tava R$14,99 por R$9,90. Então essa cor eu não tinha. A gente comprou 4, né, Lari? Uhum. A Lari ama essa cor apaixonada. Comprei essa aqui, ó, um cobertorzinho vermelho, gente. Porque é por causa do Natal, que eu vou pôr a colcha com o leite branco e vou colocar ele junto com o Papai Noel bem chique que eu tenho ali, tá? Depois eu mostro pra vocês. E desse, quem me acompanha aqui viu que esses dias eu fui na van, comprei desse. Só que eu comprei só pro marido, combinando com o joguinho que eu tenho ali. Aí agora hoje comprei mais um de cada. Tava R$12,99, né, Lari? Sim. Ai, gente, é muito lindo esse aqui. Eu amo essas louças assim, maravilhosas. Aí, comprei um... Coisa? Mas olha, nem tinha visto. Comprei um chocolatinho light. Na sobremesa já. Essa balinha pra Larissa que não pode ficar sem, né? E daí, gente, olha que bonitinha essa travessinha. Essa aqui cabe certinho também no forninho, né, Lari? Uhum. E é a porcelana muito boa, gente. Aqui. Daí eu comprei mais um branco. Porque eu tenho verde. Você acredita que tem verde e tem vermelho? Não tinha branco? Nossa, que lindo esse, hein? Ai, esse aqui eu fiquei apaixonada. E R$35 eu achei um preço super top. Super ok. Olha que linda, gente. Né, Lari? Uhum. Maravilhosa. Ai, que bonitinha, gente. Dá até pra fazer um pavêzinho. É verdade. Uma dá lasanha. Pra fazer um pavê, uma lasanha, ou que vai na geladeira, ou que vai no forno. Assim, eu amei. Ah, e eu comprei também esse talher aqui. Eu já tenho dessa cor, né, Lari? Sim. A gente tem aqui, é muito bom, gente. Ele corta muito e a cor é bem básica. Não sei se vou levar pra praia. Opa, vou deixar tudo aqui na nossa gaveta mesmo, de talher. A faca é top, tem que olhar pra não cortar os dedos. E essa cor é muito boa. Eu acho que era bom deixar aqui, mãe. É, vou deixar tudo na gaveta, só esses dois jogos, né? Uhum. Ah, porque quando a gente coloca na máquina de lavar louça, some, deu o talher. É verdade, porque a gente tá misturando os talheres cinza com esse, né? Então vamos deixar só esse mesmo. Top, gente, amei. E esses foram as comprinhas de hoje. Só isso. Mais nada. Vamos guardar tudo. Ó, gente, ficou bem arrumadinho, eu gostei. Coloquei tudo, as pequenininhas aqui. Tem umas de coração, umas de gatinho, tudo junto, né, gente? Não tem tanto espaço pra separar. Bem bonitinho as colherzinhas. Ficaram aqui. Ó, ficou tudo um jogo completo agora. E eu amo essa cor, eu acho bem básica, combina fácil, né? Dá pra arrumar a mesinha ali. Ficou bem bonitinho.
tudo arrumadinho. Pessoal, tô separando aqui umas encomendas pra Larissa embalar e não tem que mostrar pra vocês. Olha que lindo. A cliente pediu dois jogos de tapete, então um é boneco de neve, outro é com Papai Noel. Deixa eu tirar esse fiozinho aqui. Aí. Com Papai Noelzinho, coisa mais fofa. Daí, então, cada jogo tem um de Papai Noel, de boneco de neve e uma passadeira. Já mostro pra vocês. Olha que gracinha. Esse aqui é um mini batimão, gente. Pra colocar no puxador da geladeira dela. O puxador dela é diferente. Não é daquele compridinho assim. É assim. Então, por isso que ela pediu. Duas toalhinhas de rosto. Muito fofinhas. O atalhado, ó. Muito bom. E eu já vou mostrar a passadeira. Gente, olha que linda a passadeira. Então, ela pediu duas passadeiras e os quatro tapetinhos. Tudo prontinho, gente. Coloquei aqui no chão pra mostrar pra vocês. A gente vende jogo de tapete aqui no ateliê o ano todo. É, de Natal e de Páscoa também. Porque o pessoal já vai comprando, guardando, né? Que quando chegar a época já tem. Gente, olha que amor. Eu tinha comprado um pouco desse tecido. A minha cunhada fez duas capas de suplá pra mim e pra Lari, ó. Que bonitinho. Fez dois porta-guardanapo. Gracinha. É, tem um granuladinho, gente. Coisa mais linda. Precisa tomar um sorvete aqui? Meu Deus. Combinando? Muito fofo. E ó, o paninho de copa. Que delicadeza. Ela fez outros aqui também, ó. De tecido que tava sobrando lá no ateliê, ela fez uns joguinhos aqui pra nós. Então, ó. Esse também tem. Porta-guardanapo e tem as duas capinhas de suplá. Aí tem uns paninhos de copa aqui também, bonitinho. Gente, olha aqui. As louquinhas do cupcake rosa. Eu e a Lari gostamos de fazer mesinha posta, né? Porque só tá eu e ela aqui que a gente não faz, né? A gente gosta. Olha que bonitinho. Muito fofo, né? A gente deu uma paradinha pra arrumar o almoço. Olha a mesinha fofa que a gente fez aqui. Olha que bonitinho. Aí eu amo esse verdinho aqui. É muito fofinho, né? A Lari fez uma limonada. Um pouquinho ali, ó. E vamos almoçar, né, gente? Eu tô com fome. Bom, hoje tem resto de ontem. Aqui tem o brócolis, que eu cozinhei agora, mais carne de panela com arroz e uma farofinha. Nossa, é mais farofa do que tudo, né? Eu amo farofa. Da Lari também. Né, Lari? E pimenta, gente, que eu não como sem pimenta. Eu amo pimenta. Alguns momentos depois... Pessoal, olha o que a Mamis está fazendo. Um bolinho de cenoura, que eu tô morrendo de vontade. Faz dois dias que eu quero comer bolo de cenoura. Eu dou uma misturada assim pra ficar mais fácil, né? E vou fazer até a forma maior hoje. Gente, eu tô até com preguiça de usar minha batedeira vermelha grandona, a top. Vou usar essa simplesinha que eu tenho aqui, que ela é muito boa. Ela é humilde, mas é. Mas ela é muito boa, gente. Aí eu vou colocar o trigo aqui pra bater o bolo de cenoura. Ó, já untei a forma com margarina e coloquei só açúcar, tá? Essa aqui é a forma do bolo piscina, é a maior, que eu tô fazendo a receita inteira. Lara vai colocar aqui o link pra vocês do bolo de cenoura, tá? A receita é muito, muito fácil de fazer e fica maravilhoso. Então, bora terminar esse bolo. Usar essa batedeirinha que é maravilhosa, uma guerreira, famosa guerreira. Ela é muito boa essa batedeira. Nossa, ela é muito Aqui, ó, a marca dela, Mundial. Nossa. Bem antiga, né, Lari? Bem antiga. Porque a nossa outra tá aqui. E como ela é toda grandona, dá mais preguiça de limpar. Água nas minhas plantas, porque vai chover. O bolo tá laçando, né, gente? Delícia. Olha lá. Bem bonitinho. Ai, tá um cheirinho bom. Cobertura do bolo vai ficar aqui, ó. Já coloquei leite condensado, margarina. E coloquei desse aqui, ó. Eu gosto desse da Nestlé. Muito bom. A Lari vai fazer brigadeiro, Lari?
Eu tô fazendo os cupcakes. É, a Lara tá fazendo os cupcakes pequenininho, né? Então, eu ou ela vamos fazer a cobertura. Mas ó, o cupcake dá um cheiro bom na casa, gente, que tá muito gostoso. É muito rapidinho pra fazer. Olha só os cupcakes. Mordeu um? Olha, gente, vou morder um agora. Morde aí, Lara, mostra. Gente, fica muito bom. E essa massa inteira da receita dá muito, né? Uhum. Mexe aí, Lara, pra ver que tá macio. Meu Deus. Gente, olha que lindo que ficou. A Lara que tirou o bolo e colocou a cobertura. Fofinho, gente, ó. Muito fofinho. Façam essa receita e me marquem lá no Instagram que eu vou compartilhar lá, tá? Vocês vão amar. Gente, muito gostoso. E os cupcakes ficaram uma delícia. Nossa. Muito bom pra tomar um cafezinho da tarde, café da manhã, né? Top. Vou cortar aqui, vou mandar pra minhas cunhadas amanhã, porque a gente é assim. Elas fazem, me mandam, e eu faço aqui também mando pra elas. Pessoal, antes que a Lara embale, eu vou mostrar aqui pra vocês esse tapete, tá? É do Lar de Fofuras, esse daqui. Olha, é um tapete solto, né? Um tapetinho. Esse daqui é um paninho de copa e aqui é uma passadeira. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, daqui até lá. Muito fofo. Nossos tapetes são feitos no ateliê, no nosso ateliê. Dá pra lavar na máquina, tá? Normal. Ele não tem antiderrapante, mas ele não escorrega fácil, não. Quando tem antiderrapante, não dá pra colocar na máquina, gente. Que vai destruindo, vai esfarelando. Então, por isso que a gente não coloca, tá? Mas são ótimos. Quando compra uma vez, sempre tá comprando tapete nosso. Hoje tá calor aqui, gente. Onde que tá a Jade? Lá em cima do armário. Jade, que foi, filha? Tá gostoso aí? Ai, gente do céu. E a Maia? Oi, princesa. Tutipom. Tão linda. Gente, pelo amor de Deus, o bolo não cabia o negócio. A mulher colocou a tampa no bolo assim. Gente, minha mãe é muito engraçada. Como estamos na nossa churrasqueira? A Lari pediu um espetinho. Olha o que eu tô fazendo aqui pra não ficar cheiro. Olha lá, mostra lá. Tá bonito esse espetinho. Ó. Gente, minha mãe é muito incrível, cara. Tá um cheiro, né, Lari? Aham, uhum, tá maravilhoso. Daqui a pouco o pai vai chegar aqui. Eu vou perguntar, ver. Quer comprar espetinho? No dia seguinte. Gente, eu acabei de chegar e tô aqui falando com a Larissa como dá gasto esses bichos, né? Ó, a Lady não fica sem a ração molhadinha, gente. Esse sachê aqui, ela tem que misturar na ração seca. É, dei moleza? Dei. Então, eu acostumei errado, acostumei. Mas fazer o quê? Ai, gente. É, agora eu vou guardar tudo aqui, que eu compro de caixinha fechada, né? E sempre, tipo assim, tem que abrir um desse, misturo na raçãozinha dela ali. E às vezes ela demora pra comer quem come a Maia. A Maia come comida de cachorro também. Daqui a pouco eu falei pra veterinária que a Maia vai latir, né? Ela é uma safada. E compro pros gatinhos também. Então, gente, os bichinhos dão gasto. Bastante gasto, mas são os amor da vida da gente, né? Então tem que ter. E segunda-feira mesmo tem que castrar a Maia, daí tem remédio, tem roupinha cirúrgica, né? Então tem bastante coisa pra pagar. Tem um marido que vai pagar. Ele... Eu falei pra ele, já que ele que agarra mais a Maia, ele que pague. Bom, gente, ó, tudo arrumadinho dos gatos, do cachorro, ração das gatinhas está aqui. Vou guardar o da Leite também. Aí eu deixo um pote grandão aqui embaixo do sobrado, com ração das duas, e lá em cima também, porque à noite elas jantam, né, gente? Antes de dormir, elas sempre dão uma ruída antes de dormir. Acho que é pra dormir com a pancinha cheia, né? Principalmente a Lady e a Maia. Para as meninas que perguntam qual areinha que eu uso pras gatinhas, essa aqui, ó, floral. Eu acho o cheiro bom, e elas usam aqui na garagem, né? Vocês sabem que eu coloco caixinha de areinha na garagem, né? Então, esse aqui, ele tem uns grão bem fininho, ó. Bem fácil de tirar, deu xixi. Muito top. Ó, onde fica a caixinha de areia das meninas? Aqui na garagem, ó. Aqui tá minha garagem, né? Deixa aqui. É bem ventilado, não fica cheiro, né? Aí, bem tranquilo. E tem na varanda também, eu deixo uma caixinha. Então, pessoal, a gente espera que vocês tenham gostado do vídeo. Como vocês viram, gente, na loja, a gente ficou um pouco decepcionada, porque não tá tendo quase nada de Natal, né, Lari? Não, a gente acha que esse ano as pessoas, as lojas não investiram tanto em coisas de Natal, né? Não sei na cidade de vocês, mas aqui em Curitiba tá bem fraquinho. Não tem novidade, né? É uma coisa, oh, é, nossa, que lindo, uma coisa diferente de Natal. Nem coisa, muita coisa de Natal tá tendo. Eu acho, por causa dessa pandemia, eles estão vendendo só os restos do ano passado, né? É que acho que ano passado não rendeu tanto, né? Fechados também. Acho que muita gente não conseguiu vender, então ficou com medo de investir muito e não sabia o que ia acontecer agora, né?
Então ficou assim. Mas a gente espera que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá um joinha, compartilha com os amigos, se inscreve no canal e clica no sininho pra receber as notificações dos próximos vídeos. Isso. E segue a gente lá no Instagram, que lá em tempo real, toda hora a gente tá lá mostrando alguma coisa, principalmente do nosso ateliê, pra quem gosta dessas fofurices, corre lá. Então é isso. Beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!